Semeando ideias para colher alimentos. Esse foi o tema do Dia de Campo realizado em Flores da Cunha para 1.200 famílias de 8 municípios da Serra Gaúcha. O evento foi promovido pela Emater e Prefeitura de Flores da Cunha, com apoio do Sindicato dos Trabalhadores Rurais, Sicredi e Secretaria Especial de Agricultura Familiar e do Desenvolvimento Agrário. Um local cercado de vinhedos, igrejas e muita história. Em Flores da Cunha, no coração da Serra Gaúcha, está a propriedade da família Panho, que faz parte do roteiro colonial, composto por propriedades rurais e espaços de memória que remetem à tradição italiana. Aqui, a tradição familiar é marcada pelo cultivo das uvas para a produção de vinhos. Nesse cenário, foi realizado o Dia de Campo para 1.200 famílias da Serra Gaúcha. Um dos temas abordados por extensionistas da Emater foi a pulverização eletrostática, uma tecnologia que visa reduzir o uso da água e melhorar a eficiência dos produtos utilizados. Hoje se trabalha na pulverização convencional com 800, 1.000, 1.200, 700 litros por hectare. Na eletrostática nós conseguimos trabalhar com 100 a 200 litros, portanto uma redução aí bem grande do volume de água. Acontece assim. Na pulverização convencional, há um mercado conhecido, consolidado, doses, produtos, já há um know-how, um conhecimento do produtor. Bem ou mal é feita a pulverização. Há erros de pulverização, com excesso de pressão, com excesso de volume de água. Às vezes não há o casamento do volume e da pressão com a época de crescimento. Então, no caso da pulverização eletrostática, nós vamos conseguir uma boa eficiência se eu trabalhar com um bom manejo de folhagem. Aqui no Dia de Campo, o foco hoje é videira, às vezes o paralelo é muito fechado, muita folhagem, e aí a gota também não vai fazer milagre, ela não tem como desviar todas as folhas para chegar lá. O que a gente sempre insiste com o produtor é que ele maneje melhor o solo. Utilize a adubação recomendada, nunca usando exageros, e também faça as podas verdes, que é o grande caminho para fazer a redução do excesso de vigor que eu possa ter ali. Se eu usar bem esse manejo da adubação e do vigor, vou ter uma grande eficiência, muito grande mesmo, com a pulverização eletrostática. Em outra estação foi apresentado o uso de plantas de cobertura do solo, com o objetivo de controlar a erosão e melhorar a fertilidade. Especialmente incremento de matéria orgânica, né? E que isso vai ativar a biologia do solo e vai melhorar muito a fertilidade. São vários tipos, né? Cada propriedade tem a sua adequação, né? Por exemplo, essa que a gente está mostrando hoje, aqui já tem o azevém, que ele tem ressemeadura natural. Então ele domina e ele não permite a consorciação de outra planta, porque ele já está dominando. Existem, né, outras, a aveia, o próprio centeio, inclusive o trigo, né, e as leguminosas. Também foram apresentadas alternativas ao cultivo, como a hidroponia, cultivo em substrato e enxertia. A enxertia está sendo usada basicamente em três tipos de hortaliças, que é o tomate, o pimentão e o pepino conserva, com a proposta de dar resistência aos fungos e bactérias de solo. Então, usando o porta-enxerto, tu reduz as suas perdas ali para 5% no máximo da produção. Então, é indicada para propriedades que já tem o problema identificado, que o técnico já foi lá e identificou que o problema é Haustonia, que é uma bactéria, ou é Fusarium 1, 2 e 3, que são três tipos de fungos, né? Ou até problemas com nematóide, que tem na... E daí, identificando o problema, tem um porta-enxerto específico para resolver cada um desses. Como fazer? A enxertia pode ser comprada direto, a muda enxertada, tem viveiros já especializados que fazem essas mudas, né? Ou o agricultor pode fazer em casa, ele adquire a semente, faz a semeadura e faz o processo de enxertia na própria propriedade, o que reduz bastante o custo, né? O custo cai pela metade. Aqui a gente tem um exemplo de umas mudas, né, Henrique, para mostrar um pouquinho como é que se faz essa enxertia.
Isso mesmo. Nós temos aqui uma variedade copa, que é escolhida de acordo com o mercado que o produtor vai atender, né? E aqui a variedade do porta-enxerto, que se ele teve problema com um fungo ou nematóide, é o porta-enxerto resistente a essa doença ou inseto. Assim, então é retirado a muda, né? E feito um corte no ângulo de 45 graus. Tá? Aqui é o porta-enxerto que traz a resistência para a muda. E a variedade copa, ela é retirada e feito um corte no mesmo sentido. Tá? Depois desse corte, ele tem que tomar o cuidado para encostar as duas partes e colocar o grampo de silicone. Então, aquela variedade copa que estava nessa planta foi colocada, encostada sobre o porta-enxerto. O porta-enxerto, ele inibe que a bactéria suba pelo xilema da planta. Então, não vai ocorrer sintomas na parte da variedade copa. A minha parte aqui é sobre hidroponia. E aqui é um sistema hidropônico adaptado para um cultivo mais doméstico, em pequena escala. Mas a lógica do sistema é a mesma, né? Que é a circulação da água com os nutrientes para a alimentação da planta. Então, a água tem que ter os nutrientes, não é a água pura. Hidroponia, na raiz da palavra, é cultura com água, trabalho com água. Mas nessa água tem que ter, obviamente, os nutrientes. Como a planta não está no solo e ela vai ter que, no solo ela encontra os nutrientes que ela precisa, aqui nesse sistema ela simplesmente é a gente que fornece para a planta. Então a comida e a água vão até a boca da planta, que é a raiz. Então a outra vantagem, então, além, como eu já falei, de fugir dos fungos e do solo, é dos insetos. Porque lesma, grilo, mesmo... As formigas são um problema comum que atacam as hortas, mesmo que sejam domésticas, comerciais também, né? Então, num sistema onde tu sai do solo, tu consegue fugir deles. Ó, agora a bombinha ligou. Então, ela não é água circulando também o tempo inteiro. É um timer que controla essa bombinha, que liga 15 minutos e fica 15 minutos desligada. Então a planta precisa na raiz ar e água, uma proporção de ar e água, que no solo ela tem, num substrato ela tem, mas num sistema assim, então a gente tem que ligar e desligar a água. Como a planta não precisa gastar muita energia para desenvolver raízes, a raiz não cresce muito, porque a comida vai até ela, ela não precisa ir atrás da comida. E essa energia que a planta direciona para a raiz já é direcionada para a folha. Então, nessa lógica, então, tu ganha em torno de 10 dias no cultivo, que é mais rápido uma planta cultivada em hidroponia para estar pronta para o mercado em relação ao solo. O cultivo em substrato é uma alternativa para enfrentar os problemas de fungos e pragas do solo. Luciano, como é que funciona esse sistema? Bem, temos algumas pragas e doenças de solo, né, que atacam o sistema radicular das plantas, que são de difícil controle. A indicação técnica habitual para esse tipo de problema é a rotação de áreas, né? Abandonar a área de cultivo e plantar num lugar novo, né? Isso geralmente é inviável para muitos produtores que não dispõem de área extra disponível, né? Ou mesmo que eles não querem parar de cultivar espécies que lhe dão um alto retorno econômico. Então, o cultivo de substrato é uma nova tecnologia que permite, né, através da utilização de recipientes com substratos adequados, né, cultivar na mesma área, né, sem ter o prejuízo que essas doenças e pragas de solo estão oferecendo naquele momento. É um cultivo diferente, né, muda vários conceitos que o produtor está acostumado, porque a gente deixa de cultivar no solo, né, que é o que a agricultura tradicional está acostumada há milênios a trabalhar, e passa a cultivar em vasos, ou em calhas, em sacolas, com material externo à propriedade, com substrato, geralmente misturas de materiais orgânicos, né, como casca de arroz, humus de celulose, fibra de coco, né, com características adequadas, né, substratos selecionados, com boas características de drenagem. E toda a nutrição, na verdade, é fornecida via fertirrigação, garantindo que a planta está bem nutrida, né, recebendo todos os nutrientes que ela precisa no momento oportuno. Na realidade, esse dia de campo é mais uma ação da chamada pública sustentabilidade, lote 46, né, que na realidade nós temos dois objetivos com esse dia de campo. O primeiro seria fazer uma integração das 1.200 famílias que participam da chamada pública sustentabilidade, que são as famílias que estão participando hoje aqui do Dia de Campo. E um segundo objetivo é trazer as tecnologias
que foram solicitadas por eles nas reuniões que nós fizemos no decorrer desses 3 anos, nas reuniões de diagnóstico que a gente fez, eles colocaram que eles tinham algumas necessidades. E essas necessidades estão sendo trabalhadas hoje aqui, nesse dia de campo. O que eles mais solicitaram, que gostariam que fossem trabalhados pela Emater nesses diagnósticos que nós fizemos? A primeira ação muito forte deles foi a redução de custo de produção. Quase todos os grupos colocaram que eles queriam reduzir os custos de produção. Uma segunda questão colocada por eles foi a diminuição de uso dos insumos químicos, principalmente adubos químicos e agrotóxicos. Uma terceira questão é eles conhecerem um pouco melhor as políticas públicas existentes para eles, que muitas vezes elas existem e eles não conhecem. Então essas questões a gente tem trabalhado muito forte nesses grupos e isso vem então ao encontro do que eles solicitaram nesses diagnósticos. Esse é o coroamento, na verdade, é o grande final de um trabalho que a Emater, junto com parcerias, vem desenvolvendo nessa região, buscando elevar o nível de sustentabilidade nas propriedades dos agricultores familiares, tanto do ponto de vista social como ambiental e econômico. Eloir é parceiro agrícola na produção de uva há 14 anos na região e veio para o dia de campo para aperfeiçoar as técnicas de produção. Eu estou achando muito interessante as novidades que a gente tem que começar a mudar, os manejos que a gente está trabalhando errado, e é bom mudar, né, para ver se as doenças também que estão vindo ali, a gente controla melhor o solo que está compactado também. Com as coberturas que a gente fazendo certo, acho que vai mudar bastante. Pretende aplicar essas técnicas novas na tua propriedade? A gente está já começando a fazer umas experiências e está dando certo. E aos pouquinhos a gente vai mudando. O Dia de Campo contou com a presença do governador do estado, José Ivo Sartori, e lideranças do setor. Esse é o trabalho social, não apenas técnico e agrícola, mas também é um trabalho de sensibilidade com as famílias que atuam na agricultura familiar. E esses lugares todos que nós temos dessas comunidades, da persistência, da luta, de muita teimosia, vencendo grandes desafios, é que se fez no meio dessas montanhas o crescimento da agricultura familiar. Aqui é um exemplo na área de frutíferas, mas de horticultura, das frutas e de todas as outras pequenas questões. Eu sempre digo, esta região e estes municípios dão uma contribuição através das suas famílias, do desenvolvimento da nossa agricultura do Rio Grande do Sul, porque da agricultura familiar é que se fornece para toda a sociedade gaúcha a maioria dos alimentos. Isso mostra que nós estamos no caminho certo. A visita destas pessoas, ela confirma que o trabalho do agricultor é importante para todo o estado do Rio Grande do Sul. A visita do governador mostra que o trabalho da Emater é importante para o Rio Grande. Então nós ficamos muito honrados com a visita, mas principalmente eu tenho dito com a visita e com o acompanhamento do nosso patrão. O nosso patrão é o agricultor, ele que dá a demanda das atividades. As estações que estão aqui hoje sendo demonstradas e as técnicas demonstradas aqui foram pedidas pelo nosso agricultor. Os nossos extensionistas rurais da Emater transformaram elas em modelos, digamos assim, de apresentação, e hoje estão aqui sendo colocados à disposição de todas as famílias daqui e dos técnicos da Embrapa, dos sindicatos, das cooperativas de crédito, que estão nesta grande parceria.